Esse é o petisco mais fácil que você vai ver hoje, precisa de apenas dois ingredientes. Coloque algumas salsichas para cozinhar, depois abre uma massa de pastel, coloque a salsicha, enrole, corte o excesso, passe água na pontinha e feche assim. E vamos dividir cada um deles em quatro partes, é só cortar no meio e mais uma vez em cada lateral. Espeta um palito de dente em todos dessa forma e com cuidado vamos levar a salsicha para fritar até a massa de pastel dourar. E prontinho! Não, sério! Você já comeu pão pizza? É uma receita barata e rápida de fazer e fica muito bom. Em um bowl, coloque presunto, queijo, tomate, azeitonas, um pouquinho de orégano e sal. Misture tudo muito bem. Corta o pão ao meio e retira todo o miolo dele para poder rechear. E vamos começar fazendo uma camada com passata de tomate. Taca queijo e vem com os outros ingredientes que a gente já havia misturado. Manda pro forno até o queijo derreter. E prontinho! Não, sério.